Foi uma surpresa para nós, a letra estava diferente, mas essa foi a versão original que meu pai escreveu. E nós ficamos muito felizes em resgatar ela. A próxima música que nós vamos cantar agora, eu queria convidar o meu pai para participar com a gente. Também é uma música do CD do nosso coral. E ela é uma oração, uma entrega. E a letra também vai passar aqui agora nesse momento. E eu gostaria de pedir para que você refletisse na letra, se você quiser fechar os olhos, é uma oração de entrega, é um pedido. Eu queria convidar você a participar dele agora, nesse momento, com todo o teu coração, com toda a tua sinceridade. Amém.
as emoções está o seu amor.